Antes eu era um homem mais bondoso, um homem com mais compaixão e perdão. Eu era o cientista ideal, mas agora estou diferente. Não sou mais um cientista ideal. Eu sou muito mais. Agora eu sou o homem ideal. Um mundo, sob mim, seria infalível. Animais, humanos, o raio azul. Meu inimigo não é só um ou alguns. Meus inimigos são todos.